Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Pessoal, eu tava fazendo um teste aí de vídeo só com música de fundo, mas eu vi que muita gente viu dificuldade. Quem é iniciante prefere do vídeo falado, né, do vídeo narrado. Então, eu estou voltando aqui com um vídeo falado, tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do passo a passo. Eu tinha feito essa mudança para os vídeos não ter ruído no fundo, tipo galinha, galo cantando, cachorro latindo ou até barulho de carro. Mas como vocês preferem o vídeo falado, estou aqui, tá? Hoje eu vim trazer o passo a passo dessa lindeza aqui, pessoal. Eu fiz esse laço aqui através daquele que eu fiz no último vídeo, da flor tulipa. Aí eu fiz o lacinho. Ainda não vi no YouTube, né? Caso tiver, vocês me falam aí. Aí, como essa aqui é a rosa tulipa, eu coloquei laço tulipa, tá? Aí eu fiz o lacinho, que é super econômico. Não coloquei base, tá? E fiz um ar clips aqui, nesse kit. Esse kit aqui, eu vendo ele de R$16, tá? É super econômico, é um laço aqui para iniciante, super fácil, tá, de fazer. Vamos lá para as medidas, para o passo a passo. Se você chegou agora no canal, não foi inscrita, se inscreva, deixa aquele like, ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações, que o canal sempre tem novidades, tá, meus amores? Eu vou estar usando aqui um biquinho de pato. O meu biquinho de pato, ele tá medindo aqui, ó, 5,5, tá? Para o ar clips, eu vou usar um biquinho de pato de 4,5, tá bom? Vou usar um aplique, tá? Vou estar usando esse strass aqui, que é colado com cola. Já fiz uma parte, que são lados iguais, tá bom? Vou estar usando a fita texturizada e a fita de gorgurão. Esse aqui eu fiz com a cor só, tá? Esse aqui eu já fiz com um detalhe aqui azul, pra ficar um pouquinho diferente, tá bom? Vamos precisar aqui fita número 9, 3 vezes de 9 centímetros. Somente isso, tá, pessoal? Somente isso. Vamos gastar aqui 27 centímetros, pessoal. Vamos gastar somente 27 centímetros. O que vamos fazer? Vamos fazer aqui um teto da casa e uma dobradura que todos já conhecem. Mesma maneira que fazer de um lado, faz do outro, tá? A gente vai vir, vai selar aqui, vamos unir essas pontas. Vamos vir, vamos marcar o meio. Fazendo isso, vamos colocar essa fita aqui rente ao meio, as duas, tá? Fazendo isso, vamos prender aqui com o biquinho de pato, tá? O que vamos fazer? Vamos dobrar aqui pra baixo e vamos trazer essa aqui pra frente. Rente ao meio, tá, pessoal? Vamos novamente. E a mesma coisa desse lado. Ficando assim. Agora é só a gente alinhavar e depois a gente ajeita o nosso laço. Vamos dar aqui 12 pontos, 6 de cada lado, tá bom?
Aí, pessoal, eu mesma prefiro que fica mais fechadinha a minha florzinha. O que que eu faço? Eu venho aqui, ó, passo um pouquinho de cola quente aqui e colo ela um pouquinho, uns meio centímetro depois do meio, dos dois ladinhos, tá? Agora a gente vai unir com cola quente e fazer o acabamento. Agora, pessoal, a gente vai vir aqui com a nossa cola aqui Pega Mil e vai colar um strass aqui. Vocês colam se vocês quiserem, tá? Eu que quis fazer esse detalhezinho aqui, tá bom? E vamos fazer agora colar o nosso aplique. Eu vou colar ele aqui meio inclinado, tá? Vou passar aqui Tech Bond 3. Passei a Tech Bond. Vou passar um pouquinho de cola quente. E vou colar aqui o meu aplique. Fazendo isso, eu vou fazer igual eu fiz aqui. Eu vou colocar três strass, tá? Colocar um aqui. Não coloca muito na pontinha, que no lugar da mamãe tá apertando, tá? O nosso biquinho de pato. Olha que fofura. Lacinho finalizado com sucesso. Espero que vocês tenham gostado da diquinha de hoje, tá, meus amores? Que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.